Oi pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser outra receitinha 3. E hoje nós vamos fazer um bolo de chocolate, gente. E os ingredientes para massa vai ser 3 ovos inteiros, mas sem casca, tá? Não vai pegar o ovo da geladeira, plá, plá, plá. 3 ovos inteiros sem casca. 2 xícaras de chá de farinha de trigo, né? 2 xícaras de chá de açúcar, não ia ser de sal, né? Uma colher de chá de sopa. Uma colher de sopa de fermento em pó. Uma xícara de chá de leite morno, né? Uma xícara de chá de Nescau, toma cuidado para não juntar com a farinha, né? E uma xícara, 4 colheres. 4 colheres de manteiga derretida, né? Gente, essas coisas que eu tinha que colocar no micro-ondas, né, pra esquentar, minha mãe me ajudou, gente. Porque criança não pode mexer com eletricidade, né? Mas antes, não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder uma novidade. Então, produção, roda a vinheta. Então, gente, a receita é muito simples. A gente vai precisar de um liquidificador para misturar tudo, né? E lembrem, né? E peçam ajuda para os pais de vocês, hein? E a gente só vai colocar tudo dentro do liquidificador, mas a farinha por último. Porque se colocar muito, aí não sei muito o que vai acontecer. O que acontece se colocar muita farinha? Não vai bater direito. Bom conselho. Então eu coloco tudo, né, dentro da farinha. Então vou começar pelo leite. Lembra, cuidado, lá dentro, não vira na borda. Igual na outra receitinha que eu derrubei. Gente, aqui. Agora eu vou colocar o ovo, tá aqui bem pertinho de mim. Gente, tem que ficar levantando aqui porque eu sou pequena, né? Aqui, ó, tá. Vou colocar agora manteiga, quer dizer, margarina, né? Margarina. E agora eu vou colocar o açúcar, tem bastante, gente. O fermento não mistura junto no liquidificador, Não? O fermento na mão depois. Ó, gente. Fermenta depois, né? Não no liquidificador, hein? Agora eu vou colocar aqui. E por aqui, vou pôr um pouquinho pra cá, né? Pra, sei lá, não acontecer alguma besteira. Aqui, Então, gente, agora eu vou acrescentar o fermento em pó, né? Aqui. Posso pôr? Nossa, fez tipo uma nuvem aqui. Gente, não é nuvem de gafanhoto, tá? Então agora eu vou mexer com essa espátula. Tá bonito. Tá bem marronzinho. Agora eu vou untar. Pode untar a forma. Aí, com a margarina, eu vou untar a forma. É assim que se fala? Untar. Untar a forma. Não é a forma, é a forma. É a forma, não é a forma nem fogo. Essa é forma de coração, né? Gente, eu queria usar uma da minha, mas a gente não achou, a gente pegou de coração. Que eu queria que tivesse uma forma, né? Agora sim a forma. Vou colocar dos lados também, né?
Não pode ser só embaixo, tem que ser dos lados também. Isso tá muito bom. Agora eu vou colocar no forno, né? É 40 minutinhos, forno médio. Forno médio, 40 minutinhos. Já volto com vocês com o nosso bolo quase pronto, né? Bom, gente, minha mãe já desenformou o bolo pra mim. Tem formato de coração, super bonitinho. E para fazer a cobertura, iremos precisar de 5 colheres de sopa de chocolate em pó. Estou usando Nescau. Creme de leite. Uma latinha de leite condensado. E eu gosto de colocar 1 ou 2 gotinhas de baunilha. E, gente, pra fazer o brigadeiro, no caso a cobertura, né? Coloca no fogão, mistura, mas como eu não posso mexer com o fogo, né? Minha mãe vai fazer pra mim. Aí mistura de 5 a 10 minutinhos. E aí, quando estiver pronto, eu volto aqui com vocês. Então, gente, tá lindo o bolo, ó. Deixa eu pôr um pouquinho mais pra cá pra vocês verem, ó. Dá pra ver? Porque, gente, tem que tomar cuidado pra não derrubar o bolo, né? Gente, será que tá gostoso? Vamos experimentar, né? A gente tem medo de estragar o bolo, gente do céu. Que, gente, eu não costumo muito a cortar bolo, entendeu? Ai, meu Deus. Ah! Aqui, pronto. Aqui. Agora vamos experimentar, né? Por aqui. Ai, meu Deus, pegou. Tá maravilhoso, gente! Certo, tá muito gostoso. Espero muito que vocês tenham gostado. Espero muito que vocês tenham gostado e beijinhos de coração e tchau, tchau. Até a próxima aventura. Tchau. Tá muito gostoso.